Olá, meu nome é Alberto, seja muito bem-vindo e bem-vindo ao canal Dev Eficiente. No vídeo de hoje, a gente vai brincar de refatoriar código como um robô. Eu escolhi um projeto famoso no mundo Java que chama Quarkus. Ele tem vários submódulos dentro dele e eu escolhi um módulo que é um módulo de processamento de anotações aí. Então, eu imagino que lá no Quarkus tem algumas anotações que são mais especiais, que ele consegue passar um processador de anotação para gerar outros artefatos dentro do projeto, beleza? Essa refatoração vai ser guiada pelo CDD, que é a tese de design que eu trabalho junto com o Vitor, que é um professor lá da Universidade do Pará. A ideia é que você tente fazer código que facilite o processamento dessa informação pela mente do ser humano. A tese da psicologia que a gente mais nos apoia aí, né? Que a gente mais se apoia é a teoria da carga cognitiva. Então a ideia é que o código é um material que tem que ser entendido, e eu vou considerar o que é estudado na psicologia sobre as nossas limitações de entendimento para conseguir escrever o meu código. A nossa tese chama Cognitive Driven Development, né, CDD, e a gente hoje em dia tem um plugin em fase inicial aí, mas que eu vou utilizar aqui nessa refatoração também, para a gente conseguir ver, né, o quão complexo está a classe e como é que o CDD ajuda para você ter uma discussão mais interessante sobre complexidade. A ideia é que complexidade, ela pode ter um jeito formal de ser calculado, independente da métrica que você utilize, mas ela quase sempre vai ser percebida de maneira diferente pelas pessoas que estão fazendo parte daquela equipe. Então, o CDD tenta criar essa percepção uniforme que é, olha, eu sei que você entende de um jeito e eu de outro, mas vamos chegar aqui no combinado de quais elementos nós dois aqui ficamos de acordo que adiciona complexidade. Então, a gente decide quais são os elementos no código que adiciona complexidade e fala quantos pontos de complexidade esse elemento vai adicionar, e a gente define um limite aí. E a partir daí a gente vê se a classe está abaixo ou acima do limite. Se está acima, refatora. Se está abaixo, você pode manter ali, né? Ou eventualmente você pode mudar se quiser também, se você tiver achando outro jeito de fazer o código mais interessante, por aí vai. Então vamos lá, né? Vamos partir aqui. Primeira coisa aqui... O plugin, né, a gente configura aqui um arquivinho dizendo quais são os elementos, os elementos que eventualmente vão contar ponto. Então aqui a gente escolheu elementos de controle de fluxo e eu também escolhi, né, passagem de função como argumento. Eu sei que passagem de função como argumento é uma feature padrão aí da linguagem Java desde a versão 8, mas eu considero que ela não é comum para quem está programando em Java, beleza? E de novo... Não existe métrica certa, olhando pelo olhar do CDD. O que o CDD pede é, defina os elementos que contam como um ponto de complexidade. E a sua equipe pode definir o que você quiser. Você pode definir que, por exemplo, nenhum elemento de controle de fluxo conta ponto de complexidade, não está errado. Você pode definir que conta. Você pode definir que função como argumento conta, que função como argumento não conta. Em geral, eu sempre sugiro que na sua métrica tenham elementos de dimensões diferentes aí, né? Então, por exemplo, você tem um elemento de controle de fluxo, ter só ele vai te permitir, por exemplo, que você tenha poucos ifs, mas você tenha acoplamento infinito. Se isso estiver ok, beleza, mas eu digo, em geral, você combinar elementos na sua métrica tende a ser mais legal. Uma coisa que ainda não está implementada nessa versão do plugin, que eu gosto bastante... É o acoplamento que eu chamo de acoplamento contextual, que é o acoplamento com classes que são específicas do seu projeto. Aqui, por enquanto, no plugin, a gente só tem o acoplamento com qualquer tipo de classe, e aí a gente pode até brincar disso mais pra frente aqui, né? Se eu colocar esse elemento aqui pra você ver como muda o jogo. Beleza? Eu deixei aqui o limite 7, o número 7 não é aleatório, tem um artigo, tem uma publicação famosa da psicologia, lá da década de 50, que é o mágico número 7, e dali vem todo esse estudo sobre a arquitetura do cérebro, né, de como é que a gente processa coisas. Mas a ideia é que a gente consegue processar mais ou menos dois elementos. Então eu deixei 7. Aí, né, como simplesmente a sugestão, poderia ser mais, poderia ser menos. Aí depende muito de como sua equipe quer liberar a complexidade por unidade de código. As nossas unidades de código aqui serão os arquivos com o código, né, com a classe que tiver lá dentro. Aqui tem a classe que eu escolhi, ó. Extension Annotation Processor. Então, por sinal, né, só pra falar, aqui eu botei vários elementos de controle de fluxo, né, if, for each, catch, try, while, switch, for, e a função como argumento com lambda, cada um custando um ponto, você poderia colocar para custar mais pontos, por exemplo. E aqui tem a classe que a gente vai mexer. Eu deveria ter importado aqui essa biblioteca do JBoss aqui, o JDE Parser, mas eu não coloquei aqui, né? Eu acho que eu tinha que ter colocado aqui alguma coisa de multimódulo, algo do gênero, não sei. Porque o IntelliJ não achou, mas também não influenciava no trabalho que eu queria fazer, então eu desencanei. O que é legal, né? Quando eu entro aqui, eu já consigo abrir aqui, ó, um menuzinho do CDD, ele já me fala aqui embaixo, né, que excedeu o limite, eu tava com 7, tá com 98, e aqui ele consegue me dizer, ó, eu consigo vir aqui, e ele aqui fala quais são os elementos que tem, né? Então, putz, tem 13 cats, tem 39 ifs, 2 fors, 2 whiles. O switch, eu acho que tá com bug porque tem switch. Ah, não tá aparecendo, né? Perdão. Eu abri a tabela, mas a tabela não tá aparecendo aí pra vocês. Deixa eu só ver se eu consigo mostrar essa tabela que é legalzinha. Aqui, ó. Pronto. Só... Eu sei que ficou toscão aí no vídeo, mas é só para você poder ver. Então, tem aqui, né, os elementos contando pontos. O switch tá meio, ops, acho que assim fica um pouquinho menos terrível, acho que assim, né, sei lá. Vou deixar assim, eu sei que tá meio toscão, mas bom. Deixa eu voltar aqui, né, para não ficar tão bizarro, sei lá, deixar assim, tanto faz. O switch tá com um bugzinho, porque tem switch lá, né? Mas tem aqui 2 fors, 2 whiles, 27 tries. Tem vários try with resource, por isso que tem mais try do que catch aqui, né? Por enquanto não tem nenhuma utilização de passagem de função como argumento e tem 15 for each. Beleza? Então vamos voltar aqui para o... Vamos voltar aqui para o código em si. Só um segundo. Acho que meio que voltou aí, né? Deixa eu só tentar ajeitar aqui a tela, rapidinho. Pronto, tela ajeitada aí. Então, aqui ele tá dizendo que tá com 98. Então, se tá com 98 e o limite é 7, claramente está mais de 10 vezes aí, né? 10, 11, 12, mais ou menos 12, 13, 14 vezes aí, né? Se eu fiz a conta aqui... Certo, é isso, 14 vezes acima do limite. Obviamente que se a gente fosse fazer uma refatoração aqui para baixar de 98 para 7, ia ser uma refatoração bem dura, né? A gente ia passar bastante tempo aqui fazendo e tudo mais. Mas o que é legal? Você sabe que você tem 7 e está em 98. E agora você pode ir fazendo a sua refatoração e ir verificando se o número está diminuindo. Se o número está diminuindo, supostamente, dado a métrica que você estabeleceu e o limite, você está se aproximando, né? Você está, eventualmente, deixando aquele código mais fácil de ser entendido para o contexto da sua equipe. Então, vamos aqui ver, né? Qual que é o próximo passo. Então, é o seguinte. Aqui, primeiro a gente... Esse commit que a gente está aqui, né, eu contabilizei, é uma coisa que o plugin ainda não faz, a complexidade total dos métodos. Então, né, tem algumas coisas aqui que a gente pode ainda melhorar no plugin, né, por exemplo, podia ter mapa de calor e coisas do gênero, mas tem um método aqui, se eu não me engano, que eu contabilizei aqui, não sei se eu contabilizei certo ou errado, mas ele estava com aproximadamente 28 pontos. Então aqui, esse do finish, claramente foi um lugar... Aí que eu entendi que eu poderia explorar para cortar coisas daí, para ir diminuindo a dificuldade de compreensão, né? A carga cognitiva exigida por este código, por essa classe como um todo, para ser entendida. Aqui dentro dele, tinha o primeiro ponto que me chamou a atenção foi esse daqui, ó. Tem uma classe anônima aqui que está sendo criada, né? Filha de file visitor aí, e aqui dentro tem, enfim, né, nesse código aqui, tem um prato cheio pra gente poder brincar. Então foi aqui que eu comecei a mexer. E o primeiro lugar que eu mexi foi justamente aqui na classe anônima em si, né? Essa classe tá aqui no meio desse arquivo, contando complexidade, né? Tem vários pontos aqui de complexidade. Eu falei, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou arrancar isso daí. Então, esse é o próximo passo aqui, né? O próximo commit que eu vou navegar com você aqui, ó. Que é esse daqui, ó. Extraindo o file visto e baixando 10 pontos aqui. Então, eu vou pegar aqui este commit. E eu vou navegar para esse commit aí agora. Opa, calma aí que ele perdeu aqui, né, o negócio. Só um segundinho, não sei por que que ele perdeu. Deixa eu voltar aqui, beleza, ok. E agora deixa eu vir aqui no código, ó. Deixa eu vir aqui no código e ele vai... já trocou, né? E olha só, antes estava com 98 e agora já foi para 88. Aí eu posso clicar aqui na minha classe File Visitor. E olha que interessante aqui, ó. Eu já sei também que esta classe... ela tá com 10 pontos e o limite é 7. Então, eu criei uma classe que já está passando do limite. Então, obviamente que ela já era uma candidata para mais uma refatoração. Beleza? Então, mas vamos lá, né? Então, fiz isso daqui. Deixa eu voltar aqui. Aí, beleza. Tem esse passo. A gente reduziu um pouquinho aqui. Meu próximo passo, se eu não me engano, foi aqui para baixo, ó. Aqui para baixo, eu não sei se eu peguei. Vamos só ver aqui qual foi o próximo que eu marquei aqui, ó. Extraindo parte do código que armazena um valor do processamento, né? Então, vamos lá ver aqui. Aqui armazena esse valor de processamento. É esse daqui, ó. Então, aqui a gente também tinha esse código aqui, que tinha 1, 2, 3, 4 pontos aí de complexidade, 5 com try aqui do final. Então enfim, né, vários tries aninhados aí para conseguir ler, para conseguir chegar no buffered writer a partir desse output string, desse file object aqui. E para eu conseguir, aí aqui tem um detalhe interessante para fazer essa refatoração, né? Porque eu poderia mover o código inteiro para lá, mas essa linhazinha aqui é uma linha bem específica, na minha opinião, desse código que eu tô aqui. Então, o que foi que eu fiz? Eu movi o código inteiro para lá, mas aceitei receber como função. Você vai ver que eu deixei lá uma função como argumento para eu conseguir executar esse código em função do buffered writer aqui, e também uma outra função como argumento para lidar com eventual exception aí, né? Para conseguir só separar os códigos de maneira que eu consiga eventualmente, se eu consigo diminuir a carga cognitiva e fazer um design que me facilite eventuais testes automatizados, eu sou ok. O que eu geralmente não faço no código é criar código facilita teste automatizado se ele aumenta a complexidade dado a métrica estabelecida pelo CDD lá no projeto, né? Então vamos aqui navegar para o próximo passo. Então deixa eu só, eu não vou nem trocar aí, né? Vou continuar falando aqui enquanto eu navego. Pam! Naveguei agora aqui. Deixa eu voltar. Aqui. Vamos ver aqui, ó. Eu fiz aqui a navegação. Caiu agora para 83. Estava em 88, eu tirei mais 5 pontos aí, se eu não me engano, né? Então vim aqui. Agora eu criei essa classe. Aqui eu instanciei o objeto, mas depois você vai ver que mais pra frente eu deixei até como um método estático, e na verdade é um método estático, né? Não precisava instanciar um objeto e guardar estado lá dentro, já que eu vou usar só uma vez. Beleza? Então, chamei aqui, criei esse método store, que recebe o filer lá, né? Que eu vou, só pra mostrar o código, eu só simplesmente movi o código de lugar, beleza? Só que eu fiz o quê? Recebi aqui, ó, como argumento... eu mantive esse código aqui, na verdade, do store, que eu gravava aqui a informação no properties, só que o tratamento da exception eu recebi como argumento aqui, porque era uma coisa bem, que eu considerei que era bem específica desse ponto aqui do código. Mas olhando aqui o código, eu também acho que eu deveria ter recebido o código do store também como função. Mas esse é um recurso que eu utilizo bastante quando eu tenho um bloco de código que eu quero mexer e tem um pedacinho daquele bloco de código que eu considero que é específico daquele lugar. Isso é interpretação, beleza mesmo? Que eu considero que é específico daquele lugar, não quero mexer ainda, pra mim não tá fazendo sentido. Então eu recebo ele como função e aí eu consigo, né, executar e tudo mais. Então aqui eu recebi esse by consumer, que é uma interface do Java que você pode definir dois tipos genéricos. e o retorno é void. E aqui quando dá exception, ó, eu chamo esse accept, passo o messenger e a exception. E o código aqui consegue receber, né? Eu agora consigo passar essa função como argumento e faço o que eu tenho que fazer aqui, né? E pronto. Então aqui eu diminuí. Vamos ver aqui qual foi meu próximo passo depois desse daqui, né? Então, para eu lembrar aqui. Deixa eu ver se tá certinho, tá? Eu agora isolei, né? Disse aqui que eu isolei a escrita de recursos. Como você pode ver, os meus commits estão bem aí de uma pessoa que não... Ai, meu Deus do céu, tá sobrando espaço aqui em cima, né? Que eu deveria ter configurado direito aqui nesse terminal, mas enfim. Os meus commits estão bem de uma pessoa que não sacou ainda ali, né? O negócio que está acontecendo naquele código, mas por conta da gente ter boas técnicas de orientação a objeto nesse caso e uma linha de design que facilita muito a refatoração, né? Que dá direção para a refatoração, eu consigo ir alterando o código e dividindo o código sem necessariamente entender do negócio que eu estou mexendo. Se eu tivesse entendimento do contexto, talvez as minhas possibilidades fossem ainda maiores aqui, que eu conseguiria talvez conectar mais pontos aqui no juízo, né? Mas enfim. Então, isolando a escrita de recursos. Vamos tentar achar o código que fala de escrita de recursos. Onde está essa escrita de recursos? Acho que é esse aqui, ó. Write, list, resource, files e coisas do gênero. É o meu chute, né? Então... eu não lembro agora qual foi o passo da refatoração, mas o meu chute aqui foi que talvez eu tenha percebido, talvez já na próxima, que esse código aqui, ó, esse código aqui, eu entendi que eu podia mover, né? Eu declaro 3 variáveis e eu utilizo essas 3 variáveis aqui nesse fluxo que eu acabei de selecionar aí para vocês, e apenas uma delas sobra para baixo, que é o Javadoc Properties aí. Então, eu acho que foi isso que eu refatorei, né? Vamos ver. Então, deixa eu pegar aqui o... deixa eu mover aqui esse código. Deixa eu vir voltar aqui, ó. Ops, foi isso mesmo. Então, aqui eu já deixei como método estático mesmo, né? Uma funçãozinha. Percebe que aqui de baixo também eu troquei lá, ó, pra ser estático também a chamada. E aqui tem um write. E eu movi o código para cá, ó. Declarei a collection aqui, declarei a collection aqui. O properties eu recebi como argumento, porque esse properties está sendo utilizado aqui para baixo ainda. Beleza? E aqui tem o código. E percebe que aqui o código ainda está estourando, ó, 13. O limite é 7 e ele está com 13. Então, o plugin no CDD realmente foi me ajudando bastante aí, que eu não precisava ficar contando. Ele já me dizia, putz, refatorei e estourou. Então, quer dizer que isso aqui é candidato ainda, né? Candidato para eu conseguir fazer a refatoração. É óbvio, né? 13 de 7 é muito menos ruim do que... quanto é que tá o outro aqui? 75 de 7. Mas é importante lembrar que começou com 98. A gente já baixou 23 pontos aí de dificuldade de entendimento. Então, beleza. Isso daqui, bom demais. Eu acho que o próximo que eu mexi agora foi esse daqui, ó. Aqui também tinha... percebe aqui, né, que o plugin vai marcando aqui como comentário as complexidades, os elementos que adicionam complexidade. Então aqui, ó, eu peguei essa partezinha aqui, né, esse try, if, tem esse if aqui, né, eu não conseguia tirar daqui porque é uma variável que está aqui nesse contexto mesmo, mas por que eu escolhi essa parte? Olha que interessante esse código, né, ele chama o método do scan, ele chama o método dessa variável aqui, né, que é do tipo properties, então config doc item scanner, e ele chama aqui um scan extensions, não, essa variável é do tipo config doc item scanner, isso, perdão. Aí ele chama esse método, né, scan extensions configuration items. Só que aqui embaixo, aí ele vem, aí ele usa aqui embaixo o config doc write. Agora que eu tô percebendo que eu cometi um equívoco aqui quando eu fui fazer a refatoração. Olha só, fazendo o vídeo eu percebi, né? Eu tinha achado que ele tinha chamado um método aqui e chamado um outro método do mesmo, da variável do mesmo tipo aqui embaixo. E aí eu tinha entendido que era uma boa oportunidade de fazer uma coisa só. Acho que foi isso, né? Se eu não me engano, foi esse mesmo. Foi isso mesmo que eu tinha interpretado. Então aqui até enxerguei errado, viu? Mil perdões para quem está vendo aí. Mas acho que esse foi meu próximo passo da refatoração. Quer ver? Deixa eu ver aqui, ó. Perdão, aqui tá certo. Aqui, ó, lógica de escrever extensões da documentação podia ser uma operação só. Eu acho que foi isso que eu fiz, ó. Ai, meu Deus, calma aí. Isso aqui sai. Deixa eu voltar aqui, né? Deixa eu só dar um checkout aqui para a outra, pro outro commit. Pum. Vamos ver aqui agora, ó. Eu criei um método lá, um método novo lá na outra classe, beleza? E aqui eu utilizei, né, o config doc items scanner para escanear e escrevi o write all extensions config documentation. E na hora, eu nem me... Engraçado, na hora eu usei o this e na minha cabeça tava que eu tava fazendo aqui a mesma... chamando coisas do mesmo lugar. E não era, eu me confundi mesmo, beleza? Então... aqui eu baixei para... Aqui percebe, né, que foi uma alteração que só baixou 2 pontos. Antes estava com 7,5 e baixou para 73. E eu continuei utilizando a tática de receber o handler aqui. Só que aí, se eu não me engano, tem mais um passozinho aqui que eu quero mostrar para vocês na refatoração, né? Que é... Ah, aqui, deixa eu só mover mais um commit, dar mais um checkout aqui. Que nesse daqui eu tinha esquecido de mover o método privado que tinha sobrado ali, git checkout, que movi agora. Então aqui, né, foi para 68, depois que eu movi esse código aqui, não sei se eu movi, acho que o método privado deve ter vindo para cá, ou... Ah, não, perdão, o método privado que estava lá era só o método privado que tinha sobrado de um passo anterior da refatoração, né? Então a gente está com 68, mas não por conta do último passo, sim, de anterior. Aí a última coisa que eu percebi aqui pra mexer, né, foi no seguinte: se eu for aqui, tem alguns códigos que sobraram esse tantão de coisa aqui, né? Try, for, beleza? Tudo para acessar o buffered writer a partir de um output string. Então aqui nessa classe aqui eu tô com 13 e o limite era 7. Esse aqui, não, esse aqui eu vou tirar, esse aqui tá de boa. Então aqui eu tô com 10 e o limite era 7, e na outra aqui eu tô com 13 e o limite era 7. E as duas estão com esse código repetido. Então eu falei, putz, tem um código repetido, as duas estão com limite superior ao que foi combinado, eu posso fazer uma arte aqui, né? Então aqui, eu já vou mostrar o código, mas o que foi que eu fiz? Eu criei o código para isolar esses tries, mas eu precisava receber esse pedaço de código, né, que é diferente de cada um, como argumento. Então eu utilizei uma função para conseguir, né, deixar isso para ser decidido pelo ponto de chamada, né? Então extensível aí. Só que tinha uma outra coisa. Esse código aqui, né, o write do buffered writer, ele solta exception, assim como o store do properties. Então eu também criei mini wrappers aí para pegar essa checked exception e wrapear em unchecked exception para não dar problema nos lambdas, nas funções como argumento que eu tinha que passar. Porque na hora que você passa a função como argumento, que é a chamada do método ali solta exception, você tem que, obviamente, uma exception checada, você tem que tratar. Beleza? Então vamos só ver aqui como é que ficou esse último passo. Aqui, né? Deixa eu só... Aqui, na verdade, é só ir para o último. Então aqui, ó, olha como ficou. Eu queria aqui esse consume buffered writer. Então basicamente ele recebe um file object aqui. E ele recebe um consumer que é uma interface funcional que tem um método lá que recebe um, que eu defino aqui que vai receber um buffered writer wrapper. E aqui simplesmente, ó, na hora que eu pego o buffered writer, eu chamo esse método accept aqui, né, da interface. Aí o legal é que eu vim aqui e simplesmente chamei o apply e boom, passei aqui o código, né? Aqui é o wrapper, então eu wrapeei as chamadas que eu quis para segurar a exception checada e soltar como exception não checada aí. Então, deixa eu só ver uma coisa aqui. Achei que ele não atualizou ainda o plugin. Esse, ah, não. Esse daqui continuou com... Esse aqui tava com 13, se eu não me engano, ficou 10 aí para 7. E esse outro aqui, deixa eu ver. Ó, aqui o plugin que deu um bugzinho aqui embaixo, né? Mas aqui ele caiu, ó. Agora tá com 3, antes tava com 10, se eu não me engano, esse daqui, né? Deixa eu ver só se esse daqui tá certo mesmo. Beleza. Então, esse daqui, ó, eu chamei o método apply do consume buffered writer, passei o wrapper aqui, só que aí, ó, o store precisa de um buffered writer. Então, eu criei um métodozinho lá, né, que é o método que chama source, que me dá a fonte original que tá wrapeada. Beleza? Isso é bem comum nas APIs que fazem wrappers aí, quando você quer ter acesso ao objeto que está sendo guardado pela camadinha extra que você construiu. Quem utiliza, por exemplo, JPA, alguma implementação da JPA, na interface do EntityManager, tem um método que, se eu não me engano, chama unwrap, justamente para você conseguir ter acesso à implementação da JPA naquele contexto que você tá utilizando, né? Esse wrapzinho aqui, ó, tá com 4 de 7, né? No buffered writer wrapper. E o javadoc aqui, vou tirar isso daqui porque não tá aparecendo direitinho. Tá com 3 de 7. Ah, já sei o bug. Calma aí. Deixa eu ver se outro negócio aqui tava... Não, esse daqui tava com 10 de 7 mesmo, excedeu, beleza. Então, esse foi o meu processo, né, de refatoração. O que o plugin ajuda demais, e o CDD, obviamente, né, ajuda a você saber que você tem que refatorar. Então aqui, por exemplo, eu sei que eu tenho. Se eu vou ou não, aí você pode decidir, né, mas eu sei que eu tenho. Nessa daqui, né, na classe, obviamente, mais tensa, que é essa daqui... Eu sei que eu ainda... Não é aqui, calma aí, perdão. Essa daqui, né? Eu tô com 68 pontos aqui e o limite é 7. Então, claramente, eu ainda tenho um caminho, né? Pra chegar, né? Tô entre 9 e 10 vezes maior do que a complexidade... Do que a complexidade que era o limite aí. Mas o que eu acho legal aqui, né? Enfim, né? Você tem esse direcionamento, mas hoje em dia... o CDD ficando mais maduro, a gente testando mais e enfim, né, verificando cada vez mais, o que fica muito na nossa mente é, se o projeto começa com esse limite, com esses elementos, que conta como complexidade nas unidades de código definido, e o limite, você vai diminuir provavelmente a necessidade desse tipo de refatoração no futuro. Porque a gente fala que refatoração é uma prática que deve ser contínua. Tudo bem. Mas o melhor é você não precisar refatorar, né? O melhor é você só corrigir bug, alterar a funcionalidade e adicionar a funcionalidade. O melhor era se você, eventualmente, diminuísse a necessidade de refatoração no seu código. E se você começa com CDD desde o início, ainda mais com a chegada do plugin, facilita bastante, que você configura os elementos e você vai sempre saber se você está acima ou abaixo ali do limite, né? Facilita para o review de código e por aí vai, beleza? Mas, basicamente, era isso que a gente vai falar para você hoje, né? Espero que você tenha gostado aí do processo de refatoração. Se você não conheceu o CDD, espero que você tenha conhecido e achado, e eventualmente achado interessante. Eu vou deixar alguns links aqui na descrição que podem te ajudar a entender mais dele e tal. Mas era isso. Mais uma refatoração estilo robô. Aí, né, então de muito treino aí de refatoração e tal. E se você tiver gostado, deixa um comentário aqui. Se você não tiver gostado, tiver um comentário construtivo, deixa aqui também. Eu vou ter o maior prazer em responder pra você. Era isso. Tchau.